Você já teve Covid? Depois disso, já se pegou esquecendo das coisas, assim do nada? Palavras simples, onde deixou a chave ou até o seu CPF? Calma, você não está sozinho. Uma pesquisa da Universidade do Rio de Janeiro descobriu que o coronavírus pode causar perda de memória em casos mais ou menos graves. Acompanhe a história. O alerta veio quando Bruna começou a esquecer palavras simples. Tinha dia que eu não conseguia terminar as frases. A empresária imaginou que a perda de memória poderia ser consequência da Covid-19. Eu já tinha lido que as pessoas estavam com esse tipo de problema com relação à memória. Então, a partir do momento que eu comecei a ter os primeiros episódios, eu imediatamente já liguei essa questão da Covid e procurei ajuda, porque estava muito grave. Bruna não é a única que apresentou perda de memória depois de ter sido contaminada pelo coronavírus. Com tantos casos, especialistas decidiram descobrir qual era a relação do esquecimento com a Covid-19. E pesquisadores da Universidade Federal do Rio de Janeiro e da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro comprovaram essa associação. Eles descobriram que a proteína Spike, que está contida no vírus da Covid-19, causa inflamação no cérebro. E essa inflamação induz a perda de memória. E a partir dessa informação, nós desenvolvemos um modelo onde nós injetamos a Spike no cérebro de camundongos e passamos a avaliar se esses camundongos também passavam a desenvolver prejuízos de memória. E o que a gente observou foi que os prejuízos que os camundongos tinham nos testes de memória, eles aconteciam num período tardio, assim como se observa nos pacientes. A perda de memória costuma aparecer em torno de 20 a 30 dias após a infecção. Muitas vezes o paciente é uma pessoa saudável, é relativamente jovem, às vezes tem um quadro de Covid leve ou mesmo assintomático, mas ele tem esse prejuízo de memória que se apresenta de forma tardia. Então, às vezes, 2 ou 3 meses depois da infecção, ele passa a ter esse prejuízo de memória. É exatamente o que a gente vê nos nossos camundongos. Este neurocientista trata vários pacientes com sintomas pós-Covid. Ele explica que a perda de memória é apenas uma das sequelas e geralmente depende do estado de saúde do paciente antes de ser infectado pelo coronavírus. Como você está antes de ter a Covid? Então, como está o seu sistema vascular, como estão seus marcadores biológicos antes da Covid? E, sim, há pessoas que vão ter um sinal e sintoma mais forte, mas não é uma regra. Ainda é um fenômeno paradoxal, ou seja, ele é não linear. Tem pessoas que vão ter estados muito agressivos de sinais e sintomas pós-Covid, e tem pessoas que não vão ter praticamente sintoma algum. A boa notícia é que o quadro de perda de memória pós-Covid é reversível. Do que a gente conhece de 2020 para cá, no momento, a gente está conseguindo sim ter boas reversões. Então a gente consegue aumentar a capacidade de oxigenação desse cérebro, entra com protocolo de anti-inflamação cerebral e mapeia barra enxerga. Depois que baixa o processo inflamatório, a gente reabilita. A pesquisa continua, agora para descobrir o medicamento adequado para a perda de memória. O que nós buscamos com o estudo é justamente buscar alvos para desenvolver medicamentos para tratar essa condição, né? Para tratar essa alteração cognitiva que para muitas pessoas acaba impactando a qualidade de vida. Então a pessoa não lembra onde deixou a chave do carro, a pessoa não lembra o CPF, e a ideia é justamente encontrar medicamentos para tratar esses pacientes. Olha, eu não tive, graças a Deus, problemas relacionados à Covid-19, mas a minha memória é fraca e dói. Agora imagina quem teve, né? Quem passou por essa situação. E a gente aqui sempre reforça, né, gente? O coronavírus não foi brincadeira e não é brincadeira. A gente sabe que tem muitas perdas no nosso país. Sempre sentimentos e respeito do jornalista da Record TV Brasília. E a gente respeita. E a gente sabe que quem teve está sofrendo muito com essa questão da memória, né? Às vezes esquece. E é aquilo que nós vimos na matéria da Maíra Guedes. Perda simples, esquecimento simples. Até o número do CPF, chave, carteira, né? Então, a gente tem que tomar cuidado e procurar sempre um profissional necessário para cuidar da nossa mente, tá bom?